Oi, pessoal. Eu sou o Bruno Ascari, esse daqui eu sou de peso, e hoje eu tô com o grande Maurício Pereira para a gente conversar sobre o último trabalho dele, mais recente, o Micro. Então, primeiro de tudo, Maurício, muito, muito, muito obrigado mesmo, de coração, de ter topado essa entrevista. E, para quem não te conhece, faça uma breve introdução aqui para o pessoal. Oi, Bruno, obrigado. Olá, queridos ouvintes, beijão. Quem sou eu? Compositor brasileiro, nascido em São Paulo em 1959, ou seja, 62 anos, perto da época do primeiro turno da eleição de 2022. De uma família de classe média dos anos 60, em São Paulo, que quer dizer um pouco italiano, um pouco português. Jovem guarda e Beatles na cabeça. Me formei no fim dos anos 70 de jornalismo na USP. Sou um comunicólogo. Olha só, parceiros. Virei um músico tardio aos 25 anos. Eu virei músico meio sem querer, querendo, por causa de conhecer o Andrea Bujanra e por causa de ser despedido de alguns jornais. Nos anos 80, eu fui um dos Mulheres Negras, junto com o Andrea Bujanra, que era uma banda que fazia um pop experimental, teatral e levemente eletrônico, né? Depois, nos anos 90, começou minha carreira de cantautor, de autor, de cantor e compositor. Eu tenho 8 discos solo. Eu sou o cara que fez Trovoa, que é uma música que o mundo independente conhece bastante, especialmente depois que o Metá Metá e a Maria Gadu gravaram. Eu sou o pai do Tim Bernardes e do Chico Bernardes, o Tinzão, né, que é um músico bem conhecido aí, e também da Manuela Pereira, que é dubladora e atriz. Tal. Então, tenho 3 filhos. É isso, eu sou um resumindo, eu sou um compositor brasileiro e, vamos dizer, com o meu caminho aqui, Ah, perfeito. incerto e certo. E aí, antes da gente ir para a parte do micro, né, do seu último disco que saiu agora em 2022, eu aqui no canal, toda vez que eu vou falar de algum disco, eu sempre busco trazer um pouquinho da carreira antes do artista. Então, eu estou aqui com O Outono no Sudeste, seu disco de 2018, que ganhou essa prensagem belíssima em vinil, ó, vinil transparente, É inclusive lindo, é. agradecendo você, porque o meu está autografado. Então, Oh, que muito, legal. muito obrigado mesmo. E aí, eu queria que você comentasse um pouquinho aqui do Outono no Sudeste, porque foi um disco que, por exemplo, o Chico, seu filho, participou aqui com você. Você gravou com uma galera bem jovem e, assim, arranjos mais grandiosos, né, com bastante instrumento e tal, que é bem o oposto do que a gente vai ver no micro. Aí, eu queria que você É. comentasse um pouquinho aqui do Outono e depois falasse justamente vai ser, entre aspas, antagonismo que a gente vai escutar no micro. O Outono é o meu disco de 2018. Eu acho que é meu sétimo solo. É um disco em que eu, pela primeira vez nos meus solos, explicitamente eu chamei um cara para me produzir, que foi o Gustavo Ruiz. Isso mudou tudo, né? O disco tem uma sonoridade. Não é que os meus antigos eram ruins, mas eles eram mais corretos. Porque a arte da música, ela está no texto, na melodia, no jeito que a gente canta, mas ela também está no jeito que o artefato fonográfico é fabricado, né? No jeito que um disco soa, como ele é gravado, como ele é mixado, o conceito técnico dele, isso também é arte, né? Então eu fazia bons discos tal, mas no outono, graças ao Gustavo Ruiz na produção, eu acho que fonograficamente eu dei um pulo para frente, né? É um disco que eu tive como ensaiar um certo tempo. Eu acho que é um repertório bem maduro. Eu acho que eu estava. É uma boa fase de. É uma boa safra de canções. É o meu primeiro vinil, tirando os do Mulheres Negras, porque antigamente tudo era lançado em vinil, né? E é verdade, é um disco de banda. Biel Basile, o cara do terno, baterista. Henrique Alves, o Henrique tocou com o Tom e Penhasco, tocou com o Arnaldo Antunes, tocou com uma pá de gente. No piano, Pedro Montagnana, molecão que o Tim me indicou.
Tonho Penhasco na guitarra, parceiro antigo, já estava no Pramarte, cara que eu conheço desde lá dos anos 80. E o Amílcar Rodrigues no trompete e bombardino. O Amílcar começou a tocar comigo, praticamente ele estreou comigo no Canções Que Um Dia Você Já Assobiou, que é meu disco de 2003, que eu gravei com Turbilhão de Ritmos, que é um disco que é um bailão pop, eu não canto nada meu. Então, o Outono é um disco com arranjos mais burilados, com uma sonoridade mais macia. Eu acho que é a poesia de um cara mais velho, mais observador, mais em paz com o ato de compor, porque nem sempre o ato de compor dentro da minha cabeça era um troço convicto, né? Então, eu acho que é um disco que eu dei um pulo de patamar e é um disco que teve uma recepção muito boa, teve várias listas de melhores do ano, tal. Essa prensagem de vinil é bem bonita. A capa é da Bi Barrigo, que é uma artista plástica, muito interessante, me fez uma capa abstrata. Então é isso, ele é o micro, ele nasceu da necessidade de botar o Outono na estrada quando não tinha dinheiro para bancar uma produção. Porque a gente que é bem independente, como eu, quando vai para a estrada, às vezes vai tocar em lugares pequenos, no interior, nem sempre tem um Sesc ou um edital me bancando. Então eu tenho que ir para a guerrilha. Então a vida inteira eu fiz isso. Sempre eu tive uma versão reduzida dos meus discos com banda para cair na estrada. E o micro é isso, tanto que no começo ele chamava Outono Micro. Olha só. Era um jeito de tocar o micro só com a guitarra do Tonho Penhasco, que o Tonho eu não gosto dessa palavra gênio, mas o Tonho é um gênio. Pô, o cara fez a própria guitarra, né? Fez a própria guitarra, é um Porra. cara que há muitos anos tem um trabalho de autor, tocou com Escova, tocou com Tom Zé, tocou com Itamar, tocou com Arrigo, muitas cantoras da vanguarda paulista, tem um trabalho solo dele interessante, um músico muito interessante, muito especial e um companheiro de longa data, né? E ele teve a manha de criar uma maneira original de trazer toda a informação musical que estava no disco com banda, que era o Outono no Sudeste, para guitarra solo. Ele achou linhas, como se fosse uma fuga, né? Como se fosse música barroca. São várias vozes, várias funções que trazem tudo, né? Então, tu é um cara muito interessante, toca muito bem, uma mente muito especial. E aí justo, era para ser um disco só para enfrentar a estrada de baixo orçamento, mas como o Tonho achou um caminho especial, eu achei que, não, essa qualidade das ideias do Tonho eu achei que tinha que ser registrada. E aí eu reparei também que a maneira do Tonho tocar, essa maneira muito criativa de refazer os arranjos para guitarra solo, ela me trouxe a possibilidade de cantar de um jeito diferente. Então aí eu pensei, vou reler as minhas músicas com essa respiração que o Tonho me dá, com essa sonoridade de guitarra e voz bem crua. De novo, é o Gustavo Ruiz na produção. Ele achou um jeito, eu contei para o Gustavo, esse é um disco cru, um disco feito na estrada. Guitarra, voz, pouco reverb, um som quase sujo, quase de garagem, ao mesmo tempo que delicado, né? E grande. É um disco que se ouvir ele alto, ele funciona. É para ser ouvido alto, né? Então é isso. O micro ele nasceu da necessidade de ir para a estrada, e uma vez na estrada a gente descobriu que tinha uma pequena pedra preciosa na mão. E aí temos o micro. Não, e aí você até comentou, realmente, do jeito que o Tonho toca, eu percebo que ele consegue misturar muita coisa. Por exemplo, ele traz uma pegada mais rock and roll, assim, em alguns momentos, de algo mais pesado, ao mesmo tempo que ele mistura com lirismo ali um negócio muito muito suave, muito sensível. E que nem você falou dessas releituras, né, da sua música. Quando eu fui ver o show agora recentemente no Sesc Belenzinho, é impressionante como vocês dois, vocês ocupam o palco, né? E no caso, o auditório lá do Sesc Belenzinho, era de um jeito. Eu fiquei arrepiado em vários momentos ali. É impressionante como o micro se torna macro, né? Eu fiquei boquiaberto, eu fiquei apaixonado. Aí são muitas coisas também da maneira como a gente faz o disco soar, né? No disco, você pode ver que é um disco que tem grave, é um disco que tem distorção, apesar de ser guitarra e voz e canções intimistas, né?
O Gustavo achou uma maneira de fazer realmente o disco soar grande. Da guitarra ter muito timbre, ter muita nuance de timbre, né? E no show, a gente turbina o nosso som. Então, é um show que é uma guitarra e voz delicada, mas o PA vai alto para a plateia. Nós temos bastante grave. Então, o Tonho muitas vezes faz a linha de grave e outras linhas ao mesmo tempo. Então, nós temos peso, né? Então, é isso. É um disco que... Aí, o entendimento entre a gente... Muita estrada, nós dois somos estradeiro velho, né? Então tem um. O Tom é um tipo de músico, como já aconteceu quando eu tocava o Mergulhar na Surpresa com o Daniel Zafrã. Tem alguns músicos que são mestres ao acompanhar cantores, né? Não é qualquer disco de voz de violão, voz de guitarra, voz de piano que tem um tamanho e uma pegada, né? Às vezes. Muitas vezes o foco está no cantor. No meu caso, tanto no Mergulhar como aqui no Micro, o foco está nas minhas canções, mas o foco está muito também no trabalho desses instrumentistas, que são acompanhantes muito especiais. Caras que não ficam só batendo acorde, mas são caras que propõem linhas, releituras, são caras que têm um. Vamos dizer, tem um trabalho de reescrever pensando que eles estão no instrumento deles e como solistas. Então, o trabalho do Tonho nesse disco, o Tonho é uma cabeça cheia de influência. Então, é um cara mais velho que eu tenho 62, ele tem 68. Nos anos 60, ele fez muito baile. O Tonho é nascido em São Paulo, em Pirituba, que é um bairro da Zona Norte de São Paulo, e foi criado nos bailes dos anos 60. O que que eram esses bailes? Principalmente Beatles, Jovem Guarda e alguma música italiana. É um cara que depois teve uma formação teórica muito forte na famosa Fundação de São Caetano, que foi um lugar que formou muita gente boa, de alto nível, um lugar lá em São Caetano, uma escola. Aí o Tonho teve as bandas dele, mas ele já estreou, entre aspas, tocando com o Tom Zé aos 18 anos. Então Caramba. ele tem uma estrada de tocar com gente mais fora do padrão, né? O Tom Zé, ele tocou com Arrigo e Itamar, ele foi dos primeiros que acolheu esses músicos, né? Então é um cara que tem uma experiência muito grande de trabalhar em trabalhos fora do padrão, do padrão da canção pop, de parte A, parte B, refrão, né? E o Tom é um ouvinte de rock and roll, guitarrista, então na cabeça tem muito Beatles, eu sei que Led Zeppelin é muito forte para ele. Quem ouviu o disco atentamente lá tem umas pistas de Led Zeppelin. Se eu não me engano, no em Criancice, quando eu vou começar a cantar a letra, depois do primeiro refrão, ele faz uma levada lá, que eu não me lembro qual música do Led Zeppelin mas você vê, o cara tá tocando um troço delicado e ele sapecou um Led Zeppelin lá de sacanagem, dando uma pista para os nerds, né? Então é um cara que tem um universo musical muito grande. É um cara que é um grande músico. Então é isso. Então, Maurício, a gente estava comentando aqui, por exemplo, desses novos arranjos, né, que foram feitos aí para o disco, e eu queria que você contasse um pouquinho, porque me corrija se eu estiver errado, mas todas as músicas do Micro já estavam no seu repertório, elas são de outros discos. E aí eu queria saber como que foi a escolha dessas músicas. E esse aqui foi um disco também feito na pandemia, né? Aí eu queria que você comentasse um pouquinho do processo, de como foi gravar isso e tudo mais. A escolha do repertório foi mais ou menos por acaso. A gente já estava tocando, vamos dizer, umas 30, 35 músicas do meu repertório nos shows que a gente fazia aí pelo Brasil afora. O outono e uma releitura de outras coisas, né? Então, tinha uma coisa que eu queria fazer, que é, eu queria, algumas músicas eu queria reler, porque eu achava que no original eu não cantei legal, eu não trouxe tudo o que a música é. Então, esse é o caso de Não Me Incomode, esse é o caso de Um Teco Teco Amarelo em Chamas. Eu acho que com o Tonho eu conto mais a história, a música vem com mais drama, né? Deixa eu te dizer, entrou porque eu queria ter uma parceria com o Tonho no disco. Uma música meio abstrata, uma música comprida. O Tonho faz um solo grandão de guitarra no começo, ela é meio conceitual, assim. Panilete.
É uma que eu achei que o Tonho na estrada estava fazendo de um jeito bonito. A gente conversou muito, falei, pô, Tonho, traz o panelete de um jeito mais caribenho, mais cubano, tal. E o Tonho achou esse caminho. Tem duas músicas lá que são baladas, é o Anda Seca e o Não Adianta Tentar Segurar o Choro. São músicas também que eu achava que eu hoje entendo elas melhor. O que que a letra quer dizer, como é que eu tenho que cantar o drama, né? O Anda Seca, como ela tem acordes muito bonitos, uma parceria com o Luiz Felipe Gama. O Tonho trouxe esses acordes todos. Então é guitarra pura fazendo harmonia, harmonia e timbre, né? E o Não Adianta Tentar Segurar o Choro. Essa eu achava que eu tinha mesmo que gravar de novo. Eu acho que eu podia trazer a melancolia dela à tona. E o Tonho também bolou um arranjo, uma introdução, não sei, me remete para um afro-samba do Baden-Powell, assim. Eu acho que o Tonho vem casado comigo. Tem hora que eu saio, o Tonho entra, tem hora que o Tonho silencia, eu entro. O Tonho é uma moldura total. Eu acho que é um dos arranjos que eu mais gosto no disco. Criancice entrou, no último momento, até a gente gravou a voz já na minha casa com o Chico, meu filho, fazendo, engenheirando a voz, porque eu já o Gustavo já tinha desmontado o estúdio, né, do nosso set. E entrou muito por um palpite da minha mulher. Ela não é música e eu acho que ela tem um feeling muito bonito, aquele feeling de ouvinte e não de produtor ou artista ou músico, de saber quando uma música faz chorar ou gritar ou não é legal, é legal. Eu confio muito nela, né? E ela dá os palpites de leigo e eles são maravilhosos. E ela falou para mim: pô, como não vai ter Criancice? Eu falei: bora, vamos lá. Então, Criancice foi um palpite do ouvinte, foi um pedido do ouvinte, e ela veio crua, como ela é. É uma brincadeira, ela tem muito a ver com desejo, essa música. Então, não sei que músicas mais eu estou deixando de falar. Em Barueri, Dia Útil, e Um Dia Útil, são duas levadas retas. O Tonho falou, então, é engraçado, porque reescrever uma música não é só complicar ela, às vezes é descomplicar ela. Especialmente no caso de Dia Útil, o Tonho falou para mim: Pereira, eu vou fazer uma levada de fogueira. Sabe violão de fogueira? Teco, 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 teco. Tem até uma música do. Tem um disco do Legião que chama Música de Acampamento, não é assim? É bem isso. Então o Tonho falou: cara, eu vou fazer uma levada simples para Um Dia Útil. E a letra vem com tudo por conta disso. E ao mesmo tempo que ele fez uma levada simples, a guitarra tá bem envenenada. E a levada simples dele, ele tocou de um jeito que ela gerou há muitos harmônicos que ficam suando durante a música. Isso me levou a cantar de um jeito mais colado nas notas que a guitarra estava dando. Então você vê, o cara teve uma sacada super simples e mexeu montando o meu modo de cantar, né? Então foi isso. Foram algumas coisas que a gente descobriu na estrada. E sim, foi um disco feito na pandemia. Quando fechou tudo, que foi começo de março de 20, Março de 20. de 20, eu e o Tonho, a gente tinha coisas marcadas. Eu estava já terminando o ciclo do outono com banda, eu ia fazer um pouco de estrada com o Tonho para vender o vinil, que estava chegando na minha mão também, né? E aí fechou. Aí, eu sei que 2020, eu e o Tonho, a gente ficou muito quieto. Mas a gente se falava quase todo dia, trocava figurinha. Eu acho que a gente se amparou para não se deprimir, sabe? Porque a gente estava muito adrenado de fazer estrada, estava fazendo muito show, estava indo para lugares novos, tal. E a gente sentiu o baque. Para cortar Eu isso não do tinha, nada, né? foi, sabe? Eu e o a gente estava muito, a gente estava muito na estrada. E eu não tinha repertório novo. Porque muita gente produziu discos e repertórios na pandemia, né? E a gente não tinha. Aí a gente se ligava, falava do Brasil, falava da cultura, falava do Bolsonaro, falava do momento do país, falava de arte. Eu e o Tonho, a parte a gente ser parceiro musical, a gente conversa muito. Então, nas viagens para o interior, muitas delas eram de carro, eu ia dirigindo. Então,
O Tonho conhece muito o interior, ele tem família, a gente gosta de trem, a gente gosta de cidade do interior, a gente às vezes parava para comer um peixinho numa beira de Bom demais. estrada. É, então a gente, muito assunto sobre tudo. A gente olhava um canavial, era assunto, a gente olhava para um avião subindo em Viracopos, era assunto, passava um trem em Rio Claro, era assunto, a gente ia para Botucatu tocar num evento da Unesp lá de Botucatu, e a gente conhecia os malucos que faziam vermute artesanal, isso era assunto, música era assunto, e o Tonho tem muita história para contar. Recomendo conversar com o Tonho. E às vezes a gente conversava muito sobre música. Pô, Beatles, vamos falar de Beatles. Horas, pô, Beatles, e essa música tem isso. Então a gente foi muito companheiro na pandemia, mas em 20 a gente ainda não considerava gravar o disco. Aí no fim, na virada para 2021, as coisas começaram a abrir. E a gente andou conversando, a gente até tentou ensaiar pelo Zoom e pelo É bem WhatsApp. difícil, É difícil porque dá o atraso, mas ao né? Sim. mesmo tempo ele propunha uma frase, eu falava, eu posso cantar assim. Foi um ensaio desmontado, né? E eu pensei, pô, Tonho, nós temos esse disco tão na mão, ele é tão mais do que um simples guitarra e voz, vamos gravar, vamos. Aí eu já comecei, no começo de 21, comecei a conversar com o Gustavo Ruiz, que adorou a ideia e foi pensar num setup. A gente gravou o estúdio na casa dele, é um sobrado antigo de São Paulo, então ele botou um amplificador lá embaixo, achou um amplificador legal, um Fender Twin antigo, que é da Lucinha Turnbull. Achou um microfone muito bom para minha voz. A gente ficava lá em cima, o amp lá embaixo, o microfone lá embaixo, o microfone na escada. O Gustavo achou. E aí a gente teve um momento que a gente ensaiou na garagem de casa. E a gente foi definindo quais músicas iriam, tal. E é isso. Ele foi um disco que surgiu meio naturalmente, sem querer querendo. Ele estava pronto. O toque estava pronto. Na hora que você vai fazer um disco, não basta você tocar bem, que nem você toca na estrada. Para registrar, você tem que ter mais consciência, né? Eu precisava cantar com mais certeza. Então, a gente fez ensaios muito focados em partes das músicas, em como ele ia tocar, como é que ia soar gravado, como é que eu ia cantar. Muitas vezes, eu sozinho em casa pegava um playback do Tonho e eu cantava pedaços de música, até eu sair como eu achava que tinha que estar, ou mesmo sozinho, a capela, né? Então foi um disco de muita minúcia, assim. Teve muita música que eu fiquei sozinho cantando um verso, uma estrofe, até eu achar, ó, aqui tem um lugar para respirar, aqui eu não respiro, aqui eu posso dar uma nota longa. Eu pesquisei muito, foi um laboratório muito legal, né? Então é isso, foi um disco feito na pandemia. Dá para Gravamos no ver. segundo semestre de 2021. E é isso. Agora ele saiu agora no começo desse ano, 22. Sim, não, mas dá para ver, que nem você comentou das histórias de vocês, dá para ver que é um disco de amizade, sabe? Quando eu, pelo Sim. menos, quando eu escuto, eu sinto que são duas pessoas que são tão amigas, mas tão amigas, que tem aquela sinergia, aquela, é como se fosse uma conexão de outras vidas mesmo. E dá para sentir isso no É disco. verdade. E é por isso que eu acho ele tão bonito. E aí, É Maurício, se verdade. você não se importa, eu selecionei aqui quatro músicas que eu queria que você Ah. comentasse um pouquinho pra gente sobre as inspirações, sobre elas e Tá. tudo mais. Uma você já citou, aliás, a maioria você já citou, mas eu queria que você começasse com Um Dia Útil, que nem você falou, essa levada do violão, negócio mais de fogueira tal. Eu achei que foi um acompanhamento muito bonito para uma história da música. Aí eu queria que você contasse um pouquinho dela pra gente, por favor. Um dia útil, eu acho que eu escrevi essa música no começo dos anos 90. Eu fui cantor de um programa de TV diário, que ia das 8 às 9 da noite, na TV Cultura, chamado Fanzine. Era um programa do escritor Marcelo Rubens Paiva. Esse programa tinha uma banda, era um talk show, que tinha entrado no lugar do programa do Serginho Grossman, que tinha saído da TV Cultura, para ir para o SBT e depois para a Globo, né? E eu era cantor lá. Eu fui cantor 2 anos, de segunda a sexta. Eu cantava duas músicas por dia. Eu cantei umas 600 músicas lá. Caramba.
E foi a época que meus filhos estavam nascendo. O Martim nasceu em 91, a Manuela nasceu em 94, o Chico em 99. E eu chegava em casa tardão, porque todo dia tinha gravação, tinha, não era gravação, era ao vivo. Chegava de tarde lá, passava som, pá, programa ao vivo, 10 horas da noite chegava em casa, tal. Xarope, porque era muita informação, eram 30, Sim. 40 músicas por semana. E às vezes eu não conseguia dormir, eu ficava lá sozinho, ia dar de mamar pro Martim no berço. Minha mulher trabalhava em escola, então ela acordava mais cedo. Então eu ficava lá, como a letra falha, olhando para a rua, pensando nas minhas, com as minhas minhocas na cabeça e aquela quantidade de informação e ofício de músico, essa coisa operária. Eu acho que foi a época que eu fui mais operário da música. Durante 2 anos, eu ia todo dia para um lugar, passava o som, não cantava músicas minhas, eram canções que já existiam, canções que tinham a ver com o tema do debate daquele dia, né? Então, eu cantei muita coisa. Vi músicos trabalhando, vi os câmeras trabalhando, a produção do programa, era um trabalho super operário de equipe, né? E um dia útil vem daí, de acordar de manhã um dia, falar, pô, de tarde vou lá para a TV Cultura, vou passar som, vou falar com meus amigos músicos, com a produção, vou ser dirigido, vou cantar, vou voltar exausto para cá, vou dar mamadeira para o Martim, vou cair duro na cama e daqui a pilhadão pela, né? Então, um dia útil foi feito ali, no começo dos anos 90. Eu gravei em 98, no Mergulhar na Surpresa, com o Daniel Zafran, um disco de piano e voz. O Zafran, eu tinha o desenho daquela frasezinha. Eu tinha esse desenho. E o Zafran fez um arranjo de piano em cima disso, em cima desse motivo, né? É, não é tão. A guitarra de acampamento, o Zafran foi, Sim. ele achou um motivo musical e foi em cima, né? E então, um dia útil é isso, era um operário da música contando sua rotina e sua noite de angústia, quase que como Ulisses do James Joyce, ou tanto, não tem uns livros que são feitos a madrugada de insônia do cara assim, né? On the Então foi um Road do pouco Jack isso. Kerouac, aquela coisa direta, assim, escrita no manuscrito. Tem algumas músicas minhas que elas são mesmo uma caminhada, né? Trovoa mesmo é uma caminhada, eu fiz andando, ela não é de uma vez só, mas é uma música que eu fiz na insônia, fiz quando eu acordava cedo, fiz quando eu andava, quando eu andando na rua e pensando, né? Então eu tenho um pouco isso de compor andando. Então, um dia útil é isso, é um operário da música contando sua jornada. Eu sonho sozinho, com meu coração pequenininho, minha compreensão também pequenininha. Não, e aí, aproveitando já que você citou o Tim e tudo, ele também é inspiração para Panilete, que é outra que eu Sim. selecionei, que eu queria que você contasse um pouquinho da história para a gente, por favor. Mulheres Negras acabou em 91. O último show foi num domingo. E o Martim nasceu na segunda. Eu cheguei em Olha. casa domingo, pus a cabeça no travesseiro. 4 horas da manhã, minha mulher falou: estourou a bolsa, vamos para a maternidade. E o Martim nasceu, né? Sim. Aí, não sei se todo mundo sabe, mas no, ela assalariada. Então, no Brasil tem a tal da licença maternidade, que era 4 meses, às vezes, no caso de um professor, pode juntar com férias, sei que pá. Então, dali a uns meses, ela estava de volta para a escola, dando aula. E eu ficava em casa com o Martim, tomando conta, né? Já devia estar mais velho um pouco, devia ter uns 8 meses de idade. Então, ficava lá, panela de pressão para fazer uma sopa, eu escrevendo música. Não tinha computador ainda, eu usava um sequenciador, né? E eu lembro que um dia deu algum problema com a panela de pressão, eu estava com o Martim no colo, ele chorou, e me veio um pouco esse sentimento de um pai latino-americano. Ali no começo dos anos 90, olhando para o futuro e pensando, cara, o que vai ser? O que vai acontecer? Eu estou com um filho no colo, eu sou músico, eu sou um pai, eu sou um latino-americano comum de classe média. O que que vai ser? O que que eu quero? O que que a gente quer? O que que a gente, o que que a gente que é cidadão comum, o que que a gente quer? O que que a gente pode almejar? O que que a gente merece? Ser feliz, pão e leite, né?
Pão e leite, cara. A gente quer comer. E as outras coisas boas também, né? Quase que ela é uma música que podia ser um jingle eleitoral, né? E E não aliás, deixa de ser, sim, né? mas eu É, queria mas. falar, infelizmente, é uma música muito atual, né? Infelizmente, ela foi feita no começo do governo Collor também, que foi um governo muito controvertido no Brasil. Sim. Foi a primeira eleição depois da ditadura, eleição direta para presidente. O Collor era um cara que não vinha de, não era dos partidos tradicionais, era um cara sem apoio parlamentar, muito parecido com o que é o Bolsonaro. A diferença é que o Bolsonaro está lá há muitos anos, Sim. mas era um outsider, como o Bolsonaro sempre diz por aí, que ele não vem da velha política, embora ele venha, né? E faça, né? Vem e faça em grande estilo. Ele é um balcão de compra e venda, né? O governo dele. Enfim, mas o Collor não tinha nem essa prática, né? E assim, foi muito. Teve um confisco de grana, Sim. então muitas famílias perderam o dinheiro que essas famílias tinham guardado, porque era um dinheiro da poupança que o governo confiscou para fazer um plano econômico. Ele fechou a Funarte. Né? Mexeu muito no dia a dia dos artistas. Mas ali então era isso, eu começando uma fase nova da minha vida com um filho, olhando para o futuro, a minha profissão, eu sei que ela é difícil, com um governo bom ou com um governo ruim, com a economia boa ou com a economia ruim. Então é um pai com um filho no colo, pensando: o que que vai ser? O que que eu vou dar para esse cara? O que que eu quero? O que que nós queremos? O que que a gente tem direito? Então, pão e leite é isso. A imagem que me vem. É o pai da Mafalda, a Mafalda, a história em Sim, quadrinho do pequeno. autor argentino Quino, que foi muito importante ali nos anos 60, 70, porque era uma garota de classe média de Buenos Aires, reivindicadora, né? E o pai dela era um cara simples, um cara que trabalhava no escritório, muito mais simples do que a própria Mafalda, né? E que precisava disso, assistia televisão, de vez em quando tomava uma cerveja, aí nas férias eles iam para uma praia muito simples, e eu pensava, pô, o que que o cidadão comum com filho no colo, o que que ele quer? Né? Então, pão e leite é isso, é o meu lado pai da Mafalda, no caso a Mafalda era o Martim. Cara, maravilhoso. E se você me permite, eu acho essa versão a mais bonita de todas. Eu Eu curti amei a também, versão que vocês eu curti fizeram. também. O Tonhão. Nós chegamos no negócio lá, Tonhão achou a Cuba que estava escondida no pão e leite. Embora do Zafrão eu goste muito também. Mas são estilos muito diferentes. O Zafrão é mais rock and roll Ah, e o Tonhão é sim. mais contemplativo, né? Mas eu acho que o Tonhão achou uma sutileza lá, achou um mundo ali. Legal. Ter você na minha frente, rente, panilite. Dando continuidade aqui no nosso papo, eu queria que você comentasse também um pouquinho pra gente de Não Me Incomode-te. Eu achei, quando eu não conhecia essa música, sinceramente, aí quando eu escutei o disco, aí eu achei essa sacada do Não Me Incomode-te um negócio assim, brilhante. Aí eu queria que você comentasse um pouquinho mais de onde que veio isso. Essa Não Me Incomode, eu não tenho nunca muito a memória exata, mas eu acho que eu fiz ela há uns 20 anos. O meu parceiro nela é o Edson Natali. O Edson Natali foi Sim. curador de música do Itaú Cultural muitos anos. Ele saiu há pouco tempo. Grande violonista. Grande violonista, músico e gestor. E eu acho que ele foi uma das cabeças que fez do Itaú Cultural um dos palcos mais plurais. De São Paulo e do Brasil, vou dizer. Lá não era só os shows que tinha lá, mas eram os projetos, os debates, as palestras, e algumas vezes ele me levou até como convidado para fazer palestra pelo Brasil inteiro, do Oiapoque ao Chuí, os caras viajavam o país, conversavam com o produtor, com o músico e tal. E uma vez estava com o Natali, compadre velho e tal, devia ser começo dos anos 2000. Que é o começo da banda larga no Brasil. Hoje a gente tem essa internet veloz que a gente nem para para pensar que há 20 anos, 25 anos, a internet andava devagarinho, que nem uma carroça mesmo. Sim. Sem demérito à carroça. Carroça é um troço.
Mas quando pintou a banda larga, eu lembro que o Google é ali da virada do século também, e começaram a aparecer os programas os sites que veiculavam áudio e imagem, né? Eu até tinha feito um show ao vivo via internet em 96, não sei se você Caramba. sabe, eu estou no Guinness Book de 98, Olha porque eu fiz só. o primeiro show ao vivo via internet do Brasil, em Que 96. demais. Meio sem querer, graças ao João Ramires, fala João. Enfim, colocar a música para rodar sempre era, que nem eu falei para você, eu estudei jornalismo, então tenho cabeça de comunicólogo, sou um ouvinte de música pop. Então, para mim, a canção ela é espírito e invenção, de um lado, mas ela é veiculação do outro, é Sim. comércio. Isso está na raiz das mulheres negras também, né? Quando a gente fala que a gente quer fazer música pop e ser rico e xarope. Isso é o pacote da cultura pop, né? E então, começo ali dos anos 2000, estava ficando mais larga a banda de internet, e tava. Então começou a aparecer o Napster, o Audio Galaxy, programas que você baixava uma discografia inteira, que você botava seus MP3 para serem baixados, e que foi uma tecnologia que bombou muito essa cena indie do começo do século, porque muita gente deu o download grátis, né? Sim. Então a gente devia estar falando isso, da quantidade de música que estava pintando online. E eu devo ter falado para o Natália, assim, se eu me lembro mais ou menos, falei, pô, Natália, tá rolando música demais. Aí você entra no Napster, aí tem 2 terabytes de música, você baixa a discografia inteira do Led Zeppelin em 1 hora e ouve durante uma tarde. Aí você tem toda a música do mundo para baixar e ouvir, e nem existiam essas plataformas de hoje, né? Sim. E eu falo, pô, a música tá virando uma commodity, cara, mas eu pensava assim, a arte não pode ser uma commodity. A arte tem que ter espírito, tem que ser feita à mão, sei lá, né? Eu sou um cara do pop, mas ao mesmo tempo eu sou artesão, né? E eu devo ter, sei lá, devia estar tomando uma, já falei para o Natália, não, tô fora, não me incomodite. Eu fiz o trocadilho, né? Maravilhoso. E aí o Natália falou, cara, não, você tem que fazer essa letra. Eu faço a música, você faz a letra. E aí eu fui pensando, esse jogo que tem entre a reprodutibilidade, a reprodução em larga escala da arte, da música pop, da cultura de massa, e o tanto de espírito que pode ter lá dentro. Então, a música o tempo inteiro brinca com isso, com um vagão cheio de grão de soja, um trem da Vale do Rio Doce com 100 vagões com minério de ferro, e o espírito que pode ter, ao mesmo tempo que você tem a commodity, né, que é esse bem que tem no mundo, que não tem, ele tem um valor só na grande quantidade, né, ele não tem um nome, não tem uma cara. E ao mesmo tempo eu pensei, tá, e aí tem a criação, que é uma coisa única, artesanal, se dá num determinado momento e acaba durando para sempre, né? Não é uma coisa de consumo. Enfim, a coisa foi girando na minha cabeça, eu fui colocando aquelas cidades todas e de repente o estivador enfia a mão numa lata de fertilizante, tira uma imagem de uma santinha e no fim fala pro narrador da música, né? Fala, meu. E ainda tem isso, eu acho que ela é parente de pão e leite, se você pensar que a imagem fala a commodity é a santa, o sagrado é o feijão, ou seja, meu avô italiano falava para mim, primo mangiare, dopo filosofare, algo assim como, cara, saco vazio não para em pé, nós temos que Sim. comer, nós temos que fazer arte, nós temos que, tudo bem, mas precisamos comer, cara, né? Então isso também é espírito, isso é o pão do espírito. Enfim, a música são ideias circulares, assim, né? E que tem a ver com isso, com uma coisa que a gente vive agora numa escala enorme, que é a comoditização da música. Então, eu lembro quando estreou o Spotify no Brasil, deve ter sido em 2012, 13, 14, sei lá, e alguém me falou, não, o Spotify está chegando, a plataforma tem, tipo, 40 milhões de canções, né? Hoje deve ter 60, 70, 80, sei lá. Eu falei, cara, que loucura! Então, cada vez que você entra no, na plataforma para escolher uma música, você tá mesmo chegando
num silo de soja, num armazém Uhum. cheio de soja. Você vai pegar um grãozinho lá, né? Então a música tem a ver com isso, tem a ver com essa. Você vê, 20 anos antes, mas eu estava já preocupado com esse excesso de oferta de informação. Isso já estava rolando em 2000, né? Agora, o assunto do espírito contra a indústria, contra não, é contraposto, não contra no sentido de oposto, né? Isso é, na minha cabeça, isso é um assunto básico. Sempre está na raiz do meu trabalho no Mulheres Negras, de eu achar dá para ter o um máximo de criatividade com o um máximo de comércio. Aí é questão de você achar essa proporção. Beatles é isso, Hendrix é isso, o Tropicalismo é isso, a Jovem Guarda é isso, até a Marília Mendonça é isso, que eu canto no show, eu andei cantando a Marília Mendonça aí, porque eu acho que ela tem muita invenção e contestação no comércio, na reprodução em massa, né? Então, essa música fala disso, dessas possibilidades de espírito em larga escala. Não me incomode ti, não se incomode ti. E aí, Eu para acredito. fechar, a última música que eu escolhi, que eu queria que você comentasse um pouquinho, que é Não Adianta Tentar Segurar o Choro, que é outra das minhas preferidas aí do disco. E aí eu queria que você comentasse um pouquinho dela, porque eu não sei, eu vou dar um tiro no escuro aqui. Você pode, obviamente, me contestar, mas eu tenho a impressão que aquelas músicas que você começa a criar depois de sair de uma sessão de terapia. Eu não sei se foi depois de uma sessão de terapia. Eu acho que, seguramente, eu acho que de 2000 e, acho que os últimos 10, 15 anos, não sei quanto tempo eu estou na análise, mas a psicanálise mexeu comigo, com a minha maneira de criar e com a minha maneira. Eu sou um cara que retrata muito o mundo interior. Os caras falam muito que eu sou cronista. Eu sou, mas eu sou é o meu mundo interior vendo o mundo exterior. É o mundo exterior que está dentro do meu mundo interior, né? E talvez tenha sido uma fase, fatalmente, eu devia estar com muita tristeza ou melancolia e não devia estar pondo para fora. Então, se não é, poderia ser. Como diriam os italianos, se non è vero, è ben trovato. Quer dizer, se não é verdade, é quase, né? Mas eu acho que tem a ver com isso, tem a ver com. Pode ter, vamos dizer, eu acho que teu tiro no escuro ele não é de todo ruim, ele está perto. Eu Faz acho que sentido. se a gente entender como a sessão de análise como um momento de busca interior, eu acho que nesse sentido tá tudo certo. Eu acho que é. Eu acho que é uma música. É uma música, eu acho que eu acertei muito em trazer a emoção. Essa música foi feita de encomenda. A Juliana Amaral, que é uma cantora de São Paulo, cara do samba, ela fez um disco que chamava Samba Mínimo. Ela gravou, sei lá, 10, 12 músicas, sempre era a voz e mais um instrumento. Podia ser um pandeiro, um bandolim, um vibrafone, não sei o quê. E ela me pediu essa letra. Eu fiz em parceria com o Lincoln Antônio, que é um pianista de São Paulo, com um trabalho muito forte em teatro, e um pianista de samba, um pesquisador, um cara muito interessante, e um grande melodista, né? E aí eu pensei, um samba, pá, e eu pensei, me veio logo isso, não adianta tentar segurar o choro. Quando eu pensei essa frase, meu, ela tem mil sentidos escondidos dentro dela, porque tem o choro, o samba-choro, não sei o quê. Né? Com o Tonho ela não chega a ser um choro, mas ela tem muita pista, muito orégano de samba, de choro, de afro-samba, até de jazz, né? Eu acho que é uma luta. Vou falar como um brasileiro hétero na luta para se deixar sensibilizar, sabe? Às vezes a minha geração aprendeu que homem não chora, né? Quando você fala homem não chora, em última análise, independente de você ser homem e de ser o choro, você está falando em deixar a emoção vir, né? E a minha pergunta para mim mesmo é: adianta tentar segurar uma explosão de emoção? Você só se faz mal.
Então eu acho que essa música fala dessa luta, da luta contra as emoções, vamos dizer, né? Assim. Da minha maneira de letrista, tem muita imagem, poética, mas é uma peleja. Seria a Mas peleja entre o choro e o choro e o miolo, vamos dizer. é E muito eu acho que o interessante. Tonho achou um caminho maravilhoso para ele envolve ela, impressionante. Não, eu ia falar que é muito interessante você ter falado isso, porque realmente foi a minha percepção da música. Esse lance Faz da gente sentido. ouvir dos nossos pais, né? Do homem não pode chorar, você não pode expressar a sua emoção e tudo mais. Então, acho que até por isso que foi um negócio que aconteceu comigo, né? Pessoalmente, né? Ao longo da vida. Felizmente, liberto disso, né? Mas acho que é por isso que acabou se tornando uma das minhas músicas preferidas. E quando a gente é artista, uma das funções, até social, função social mesmo que a gente tem, é botar o choro para fora, é botar as emoções para fora. Mesmo eu que sou um cara mais contido, mas que nem eu venho aqui, eu falo bastante, entrevista, pô, não tem aperto para mim, mas na minha vida diária eu sou mais quietão, eu guardo muita coisa. Então, ao mesmo tempo a minha profissão me obriga a pôr para fora, a identificar sentimentos que estão lá, né? E que eu acho que a música popular faz isso de um jeito maravilhoso, que é botar emoções que estão no ar, que são do senso comum, né? Botar, explicitar, né? Então, para mim foi bom. Essa música, se ela não nasceu depois de uma sessão de análise, ela é uma sessão de análise, porque ela é conflito puro. Então, tá bem, bem trovato. Exatamente. E aí, só para fechar aqui, porque né, no canal eu sou muito colecionador de mídia física e o micro vai sair em mídia física, certo? Vai sair em vinil. Aí eu queria que Vai. você comentasse um pouquinho disso e a gente está, obviamente, em 2022, quais são os próximos passos aí de turnê do micro? E aí, se você me permite, a curiosidade, se Maurício tem novos planos aí de futuros discos mais para frente, se já está pensando em alguma coisa nesse sentido. Então, o micro vai sair em vinil. Tá saindo do forno, deve sair agora em outubro de 22. É uma coprodução minha com a Bileschi Discos. O Bileschi é um, eu vou chamar de molecão, porque tem idade para ser meu sobrinho, né? Do interior, da cidade de Itapeva, no interior de São Paulo, que tem uma loja online de vinil muito legal, muito completa. Já fez parceria com André Bujanra, com o Terno, relançou coisas. O que foi? Acho que não sei se o Skylab, enfim, é um cara inquieto que montou a loja, montou a freguesia e de quando em quando lança coisas novas, né? Lançou coisa E do Tim quando agora também, né? lançou do Tinha, não sei se foi esse último ou se foi o Recomeçar. E de uns anos para cá ele tem uma página dentro do site dele, né? Uma lojinha, e a gente ia, na verdade, a gente ia fazer o Pra Marte em vinil, que é o disco que tem Trovoa. Ele falou, muita gente quer. Eu falei, bora, vamos lá. Só que veio a pandemia e eu comecei a fazer o micro. E o micro, quando eu estava gravando com o Gustavo, eu falei, cara, esse disco tem muito som de vinil. Aí eu falei para o Bileschi, se a gente, em vez de... Isso que leva um ano na fila. Isso é... Então, é desde de outubro de 2021 que o disco está na fila da prensa, né? Aí eu falei para o Bileschi, assim, para o Luciano, falei, meu, e se a gente lançar o novo já aqui? Depois a gente corre atrás desse para Marte, mas, puxa, seria legal já ter um disco, porque agora eu não prenso mais CD. Eu sempre prensei o CD, e o micro é a primeira vez que não tenho CD. E eu sinto falta de uma mídia física, né? Embora o vinil seja caro, nem todo mundo tenha tal. Mas é alguma coisa que a gente pode ter, né? E o disco ficou com um som muito bonito e bom para ser transformado em vinil. Então, esse mês de outubro de 22 deve estar saindo aí via Bileschi, pelo site deles, Bileschi Discos. Vem o micro. Bonitão, aquela capa branca, encarte. A capa é do Fernando Vilela, que é um artista gráfico que tinha feito já a minha capa do Carnaval Turbilhão, ele fez a ilustração. É um cara que ilustra muito livro, assim, é um mestre.
E de emergência, assim, eu falei, pô, Fernando, eu tô precisando, a ideia é essa, é a gente jogar com espaço, de um pequeno e um grande, um espaço branco grande. Aí ele chegou naquela capa lá. É, então teremos vinil, sim, do micro muito em breve. E você me perguntou. De se continua a turnê e Ah. próximos passos de discos seus, que se tem alguma coisa por vir. Então, agora 22, eu lancei o disco em São Paulo, eu fiz o Sérgio Cardoso, o Sesc Belenzinho, eu tenho Blue Note, eu tenho alguma coisa pequena, eu quero ver se eu faço algum show maior no fim do ano em São Paulo para poder lançar o disco. Tem alguma coisa no interior, mas 2023, ainda não sei que show grande eu vou fazer em São Paulo. Mas aí eu acho que chega a hora de eu fazer o micro na estrada do jeito que ele nasceu. Porque o micro nasceu nas pequenas casas. Então eu fiz ele pequeno, eu fui para o interior, fui para Ponta Grossa, fui para Pelotas, fui para Bauru, São Carlos, Sorocaba, sempre fazendo em lugares pequenos, e mesmo as pequenas casas de São Paulo. O Teatro do Quarto Mundo, o Teatro da Rotina. E eu toquei em lugares malucos. Em Limeira a gente fez num quintal de uma hamburgueria vegana. Uma vez eu fiz no subsolo de um hostel aqui de São Paulo que estava fazendo shows. Então, o micro, ele é bonito, pequenininho. Ele é bonito de fazer no teatro, porque aí eu tenho luz, sonzão grandão. Pequenininho, eu tô à distância de um braço do público. Ele é um show mais tosco. Eu tenho uma lâmpada e a guitarra pura. Às vezes a gente nem põe no PA, né? Então, eu imagino que o micro é isso. Vamos ver se a gente consegue tocar em algum festival, algum show grande, mas 23 é a hora dele cair na estrada. E eu tenho, em 20 foi o primeiro ano, né, da pandemia, eu não percebi, mas eu estava muito angustiado, eu estava muito apavorado, aquela coisa toda, um governo de extrema direita, uma pandemia com gente morrendo, não tinha vacina, a minha profissão brecada, né? Eu falei para mim mesmo, cara, eu vou escrever feito um louco. Mas não era, eu não estava pensando em escrever letra. Eu estava pensando, eu vou escrever para não ficar louco, porque como eu não ponho muita coisa, não sou um tipo explosivo. Então eu escrevi cadernos e mais cadernos, né? Não adianta Assim, tentar segurar o choro, né? Precisa pois pôr é, para fora. meu choro veio em forma de caneta e caderno. Aí eu escrevi para depois jogar fora, só para não ficar louco. Mas eu falei, mas antes de jogar fora, deixa eu dar uma olhada para ver se tem. Se tem E alguma eu vi coisinha. que naqueles dois, três cadernos que eu rabisquei, tinha ali duas dúzias de músicas, de letras. E eu salvei o que interessava, joguei fora o que me interessava. Então eu tenho um repertório que é mais ou menos um diário do primeiro ano da pandemia. Eu estou começando a musicar, alguma coisa eu musiquei, eu dei uma para o Tonho musicar, né? O Chico musicou uma, o Tim musicou uma, Gustavo Ruiz vai musicar uma. Tem alguns parceiros que eu quero caçar. Vamos ver se de repente tem muita música lá e eu estou sem grana. Eu preciso pensar como é que eu faço um disco desse. Mas isso é uma coisa para 2023, segundo semestre. Eu preciso pensar como eu vou gravar, se eu vou ter uma banda, se eu vou fazer cada música com uma formação. Não sei se eu lanço tudo junto, tipo um álbum duplo, ou se eu lanço uma por uma, como os mais novos fazem aí, eu realmente não sei. Mas nesse meio tempo eu estou terminando de botar a música nessas letras que eu fiz. É a única coisa que eu tenho pela frente. Você vê, depois de 40 anos, você me disser qual é o teu plano? Não tenho plano. Eu tenho que fazer os shows do micro e tentar fazer esse disco novo e seguir na estrada. E ir sobrevivendo com as oficinas, palestras, convites. É, vida de músico. Fazer os Vida bicos que independente é pintam para difícil. fazer. É. Quando tem locução, quando tem uma produção para eu fazer, quando oficina, eu faço um pouco de tudo, sempre fiz, porque a minha carreira em si, ela tem um custo-benefício baixo, tem um público pequeno, né? Então é isso, é a música, é a vida de um músico independente, é sempre caçando coisas para fazer aí. Mas é isso, resumindo, terminar o ciclo de estrada do micro e começar a fazer um outro, que eu não sei bem como é que é.
Mas, bom, depois que foi decidido, as portas estão abertas para você voltar e contar sobre mais do novo disco. Seja eles for álbum simples, álbum duplo, uma sequência de singles. Enfim, tá mais do que convidado para a gente conversar de novo. Legal, quando quiser é só cutucar que eu tô aí. Prazer falar com você e com a tua galera aí. Obrigado, obrigado mesmo, Maurício, de coração. Obrigado pelo tempo, obrigado pelo disco, que foi uma das coisas mais gostosas que eu ouvi esse ano. Então, obrigado Que mesmo bom, de que bom. coração. Legal. Isso aí. Então, é isso, pessoal. Muito obrigado para todo mundo que acompanhou. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo. Não adianta tentar segurar o choro.